A Sociedade Patobranquense, através de entidades civis organizadas, emitiu uma nota de repúdio contra o que considera uma transferência imoral de patrimônio do Lar dos Idosos para a Sociedade Vicentina de Maringá. Os representantes de clubes como o Rotary, Casa da Indústria, IRDES, Conselho de Ex-Presidentes do Lar dos Idosos, em entrevista coletiva à imprensa, destacaram que a transferência do patrimônio é inaceitável. Genésio de Oliveira, em nome dos ex-presidentes do Lar dos Idosos, destacou que o patrimônio pertence de forma legítima ao povo de Pato Branco e aos idosos acolhidos. Não concordo com as atitudes tomadas no passado, né? Nos tirando aquilo que nós construímos juntamente com a população de Pato Branco, com bastante sacrifício, e depois o pessoal vinha aí simplesmente se acha no direito de tomá-lo. Não concordo de forma nenhuma com esse contexto aí. E assim, a comunidade, os pioneiros que construíram, tem alguma sugestão para a solução desse impasse? Ah, o pessoal, simplesmente aqueles que eu conheço, né, os antigos, eles falam: nós temos que tomar de volta o que é nosso. Né? Não é justo o que está sendo feito, porque o trabalho dos pioneiros foram grandes. Né? Nós temos pessoas aqui que colaboraram com o lar muito, né? E estão colaborando até agora há pouco, e provavelmente agora não venham colaborar. E com isso, quem vai sofrer, inclusive, é os idosos. Eu falei: então nós temos que tentar reaver de volta esse patrimônio que é nosso. O empresário Cláudio Petricoski, coordenador regional da FIEP, um dos grandes colaboradores da obra, ao lado de centenas de pessoas ao longo da história, também deixou claro que ninguém aceita a transferência. Não só o Lar dos Idosos, mas quase todas as entidades foram construídas, foram edificadas, feitas, solidificadas pela sociedade patobranquense, né? Pelas pessoas, muitos estão aqui, no caso do Lar dos Idosos, e pelas empresas que ajudaram, muitos apoiadores, né? Eu acho que ninguém fica satisfeito, ninguém se conforma ou aceita essa atitude, essa posição, né? Dos vicentinos lá de Maringá, né? Essa transferência ficou estranha até, né? Por isso essa indignação, né? Esse protesto com veemência do povo daqui, né? Veja que ninguém está falando mansinho, não. Por quê? Porque estão indignados. Ou seja, não aceitamos essa transferência. A comissão constituída para a defesa do Lar dos Idosos, para que ele retorne ao patrimônio da comunidade patobranquense, vai continuar trabalhando. Agora, uma comissão formada por advogados vai estudar o caso e então decidir quais serão as medidas judiciais cabíveis para promover a reversão. O advogado João Paulo Frei acompanha o grupo pela defesa do Lar dos Idosos. Para ele, existe uma cautela neste momento, mas a seu tempo as providências serão adotadas também no âmbito jurídico. Esse procedimento de investigação, de análise por parte da comissão já está em andamento, tá? Acreditamos que para essa semana já deve estar sendo concluído esse relatório encaminhado às autoridades. Tá? E esse relatório conta com os documentos levantados pela comissão, com vários pontos bastante interessantes que podem sugerir eventuais discussões. Então, nesse sentido, hoje há uma cautela, mas sim que pode existir algum tipo de discussão jurídica, é possível, é realmente possível.